Bom dia, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, ministro Luiz Roberto Barroso. Cumprimento o ministro Edson Fachin, vice-presidente. Ministro Mauro Campbell, o ministro Luiz Felipe Salomão, nosso corregedor e relator. Ministro Mauro Campbell. Ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Urbar. Cumprimento também o professor Paulo Gonet, procurador, vice-procurador-geral eleitoral. Presidente, também aqui acompanho integralmente o eminente ministro relator, fazendo duas considerações. A primeira, na linha do que foi feito pelo ministro Edson Fachin, e aqui complementando, acho sempre que devemos ter cuidado com essas questões, mesmo porque há programas, e falo isso por experiência própria, tendo participado várias vezes do Poder Executivo, municipal, estadual e federal, há programas cujo ritmo vai se acelerando ao longo do mandato. Até porque no início do mandato, a necessidade de licitação, a necessidade de organização, de infraestrutura, e obviamente é lícito isso, o programa iniciando, assim que é eleito o administrador, é visando que consiga entregar até o final do mandato. E, óbvio, sempre se busca um ganho político-eleitoral com isso, senão não existiria administrador. Cada um faz a sua opção e aposta nessa opção. Então, é muito difícil que qualquer política pública, mantenha uma regularidade em primeiro, segundo, terceiro e quarto anos de mandato. Eu diria que não é difícil, é impossível. No primeiro ano, quase nada, segundo começa a engrenar, terceiro e quarto, e no quarto realmente que ocorre. Então, faço essa ressalva, porque senão nós vamos aqui anular todas as possibilidades de políticas públicas durante quatro anos de mandato. Mas, nesse caso, como salientou o eminente ministro relator, esse caso ele acaba transbordando essa possibilidade. Havia previsão orçamentária na LOA de 308 mil, no plano plurianual de quase 30 milhões, e foram gastos quase 132 milhões. Na verdade, aqui não foi uma sequência progressiva natural. Aqui foi uma progressão artificial eleitoreira. O eminente ministro relator também salienta, aqui eu acabei perdendo, quantas vezes em poucos meses, em dois meses, o governador fez agenda exatamente conectada com essas entregas. Ou seja, não que isso seja ilícito, a própria transparência, a própria questão política, mas uma excessiva agenda. Uma agenda que mostra que houve essa injeção anabólica artificial para tentar desequilibrar as eleições. Então, presidente, com essas considerações, principalmente a primeira ressalva, mas aqui realmente o conjunto da obra, tudo levou a demonstrar que se pretendeu com essa hipertrofia do programa, do cheque moradia, se pretendeu desequilibrar as eleições. Logicamente, em relação às preliminares, também acompanho integralmente o eminente ministro relator. É assim que voto, presidente.